Vai, Gels. Vá, oi. Nego. Oi, Nego. É lindo, é lindo. Eu queria fazer xixi. Vem, vem. Você não quer olhar, filha? Vai, Nego. Vem, olhar, filha. Vem, filha. Vem, filha. Vem, filha. Tá gostoso, seu carinho? Tá fresquinho? Ô, Marco, não tô gelada. Ó, Marco, tá gostosa, Marco. Vai, Jadá. Você não vai, não? Agora, nós pegamos um frio de chocolate. Olha lá, ó. Nós pegamos um frio de chocolate. Vai lá no céu, né?